existem várias formas de monetização de um jogo, né? Hoje o modelo mais comum é o modelo freemium, onde você põe o jogo gratuitamente, né? Usa a publicidade como uma forma de receita ou usa microtransações dentro do jogo, seja para comprar uma vida, comprar uma espada, comprar algum tipo de power-up para justamente melhorar a sua performance. Tanto o Candy Crush quanto o Angry Birds, eles começaram eles meio que ditaram um pouco dessa regra, né? Isso não quer dizer que você não possa lançar um jogo pago, mas lançar um jogo pago de graça você já limita, porque hoje o acesso aos jogos freemiums ele é muito grande, e o barato desse mundo digital é que você consegue fazer uma degustação de muitos títulos até escolher um que você vai de repente ver valor em pagar. Então é uma competição extremamente agressiva, mas ao mesmo tempo você tem uma oportunidade de fazer de um jogo o seu ganha-pão durante muito tempo.